Aí, grandes, volta aí nesse vídeo, pessoal. Eu tô trazendo pra vocês mais um vídeo de Minecraft. Seguinte, galera, no vídeo de hoje eu vou ensinar várias dicas de construções que você nunca pensou que fosse possível de se fazer aqui no Minecraft utilizando as fogueiras. Isso mesmo, mano. Então, antes de começar o vídeo, eu quero fazer um desafio pra vocês. Pessoal, eu desafio vocês a conseguirem clicar no joinha aqui nesse vídeo e se inscrever no meu canal se vocês ainda não forem inscritos. Isso tudo antes que eu pule e caia dentro daquele bloquinho de água ali, mano. Então, antes de eu cair naquele buraco de água, galera, deixa o gostei e se inscreve no meu canal. Será que vocês conseguem? Vamos ver. É um, é dois, é três e já! Deixa o gostei e se inscreve no meu canal! Boa! Aí sim, galera! Eu espero que vocês tenham conseguido. A primeira dica de construção, galera, é uma dica muito simples, porém que fica muito top. Você vai precisar de pegar aqui as suas fogueiras, vai colocar a fogueira aqui, ó, uma, coloca embaixo mais outras e coloca mais duas aqui na parte de baixo, fazendo desta maneira aqui que nem eu fiz, galera. Agora você vai precisar pegar aqui, mano, uma trapdoor. Então vamos pegar uma trapdoor aqui, ó. Você vai pegar essa spruce trapdoor e além dela você vai pegar também aqui, galera, um pouquinho dessas poções de água aqui. E além disso, vamos pegar comidas cruas, né? Por exemplo, pode ser comida crua ou então pode ser também, galera, comida já pronta, mano. Por exemplo, a gente pode pegar um peixinho cozido aqui. E agora a gente pega essas poções de água e taca aqui nas fogueiras para elas poderem ficar apagadas, né, mano? Ó, vai, apaga. Aí, beleza. Agora que a gente fez isso, pessoal, a gente pega essas spruce trapdoors e a gente coloca aqui assim, ó, 3, agora a gente fecha, beleza. Agora a gente coloca mais 3 aqui do outro lado e pum! A gente fecha aqui também e fechamos em cima, galera. Olha que top que fica. E agora, pessoal, é só a gente colocar esses alimentos que a gente pegou ali bem aqui, ó. Coloca um aqui, outro aqui assim, coloca pra cá também, ó. Beleza, dessa maneira aqui. Vai colocando aqui, vou colocar um peixinho também, ó. Coloca um peixinho aqui assim. Ok. Olha só que top que fica, galera. A gente pode fazer meio que uma prateleira para poder armazenar as nossas comidas, mano. Que é muito, muito top mesmo. Olha que incrível que fica. É muito fácil de fazer e fica muito maneiro, né? Pessoal, seguinte, mano, só queria avisar pra todo mundo de Manaus que dia 14 de dezembro eu estarei aí no Coca-Cola Anime Jungle, no SESI Clube do Trabalhador, galera, 4 horas da tarde. Então espero todo mundo de Manaus pra gente poder se encontrar dia 14 de dezembro aí no SESI Clube do Trabalhador, no evento Coca-Cola Anime Jungle, beleza? Espero todos vocês lá e mais informações sobre os ingressos estão aqui na descrição do vídeo. Tô te esperando, hein? Outra construção super incrível que podemos fazer, e galera, sério, essa daqui, mano, é uma das mais incríveis que eu vou mostrar pra vocês. Então presta atenção, mano. Olha só, pra você fazer essa construção, você vai precisar aqui, galera, de, obviamente, né, mano, fogueira. Então já pegamos uma fogueira. Vamos precisar também, galera, desse minecart aqui, ó, minecart with hopper. A gente pega ele e vamos precisar também, além do minecart, mano, vamos precisar do trilho de trem. Ó, a gente pega esse trilho aqui, já peguei. Além disso, vamos precisar também, galera, de pistão, como vocês podem ver aqui. Vamos pegar um bloco de redstone também. Ok, e vamos pegar aqui, galera, um quartzo, mano. Vou pegar esse quartzo aqui, como vocês podem ver. Vou pegar essa escada de quartzo aqui também, mano. E além disso, galera, o que nós vamos precisar é dessa trapdoor aqui de ferro, mano. Iron trapdoor, ok. Bom, agora o que fazemos é o seguinte: a gente vem, coloca as nossas fogueirinhas aqui assim, ó, uma do lado da outra, beleza? Agora a gente coloca dois blocos em cima dessas fogueiras, beleza? Em cima desses blocos, a gente coloca, galera, dois trilhos de trem. E coloca em cima desses trilhos de trem, a gente coloca esses dois minecarts aqui com o Hopper, né, mano? Só que eles estão quebrados, não pode fugir, calma. Coloca um, quebra o bloco aqui, coloca o outro e quebra esse bloco de baixo e pum, tchacabral. Eles vão cair aqui assim, né?
Agora a gente vem, ajeita eles aqui pra eles ficarem um do ladinho do outro bonitinho, ó. Não, não sai não, tem que ficar bonitinho do lado do outro, mano. Tá, tive uma ideia. Pra eles não fugirem, galera, coloca aqui assim, ó, do lado, esses blocos, só pra poder eles ficarem certinhos e os carros não fugirem, né? Então, ó, coloca aqui assim, que aí, ó, eles não vão ter pra onde escapar, mano. Beleza, agora sim, ó. Ah, eu sou muito inteligente, mano. Que isso? Você tá doido? Bom, mas agora eles ficaram certinhos, como vocês podem perceber, né, galera? Agora que a gente fez isso, é o seguinte, mano, a gente deixa esses blocos aqui mesmo. E agora o que vamos precisar fazer é o seguinte, mano, a gente vai colocar, galera, na verdade, um pistão aqui assim, ó, virado pra cá e outro pistão virado pra lá, né? Agora a gente vai ter que colocar, galera, essa Iron Trapdoor aqui, ó, bem pertinho do pistão aqui na base. E agora a gente vai ativar esses pistões, ó. Ativamos e olha só o que o pistão fez, mano. Só para poder o minecart não escapar também, a gente pode colocar isso daqui, ó, na frente para ele não girar, que nem esse aqui girou, né? Então vamos colocar no outro aqui. Galera, agora que já fizemos isso, a gente pode vir e quebrar aqui nesses pistões, quebrar esses blocos de redstone. E, mano, olha que incrível que ficou. Olha só aqui no meio, pessoal. Fica tipo uma boca de fogão mesmo, saindo fumaça. Tem um foguinho ali embaixo. Cara, sério, fica sensacional essa construção. É uma das mais tops que eu já vi. Mas calma que ainda não acabou, né, galera? Agora que a gente fez isso, nós vamos precisar vir aqui e vamos pegar aqui, galera, mais uma trapdoor, mano. Vamos pegar essa daqui, ó, que é a Spruce Trapdoor, beleza? Agora a gente vem aqui e coloca essas trapdoors ao redor de todo esse móvel que a gente acabou de construir, mano. Olha só que louco que vai ficar. Beleza, fizemos isso. E a gente pode também, além disso, galera, fazer aqui, mano, olha só, tipo uma coifa, né? Pra poder ficar em cima do fogão. Fica muito, muito top mesmo, mano. Fica super incrível, galera. Ó, olha só que maneiro que fica aqui. Fica perfeito, galera. Eita! Ô, louco! Do nada apareceu um cavalo lá na frente, velho. Mas olha que incrível que fica, pessoal. Fica um fogão de verdade mesmo, né, mano? Como vocês podem perceber aqui, né? E, sério, fica perfeito. Além disso, pessoal, nós podemos colocar outras coisas para poder decorar, como por exemplo, coloca um potinho aqui com cactos. Olha que incrível que fica, mano. A gente pode construir a nossa cozinha e fica perfeito, porque fica um fogão, fica um foguinho aqui embaixo e fica saindo umas fumacinhas ainda, né? Então, galera, olha só, muito, mas muito incrível mesmo essa construção aqui. Eu achei top. Escreve aqui nos comentários se você gostou e qual nota que você dá para essa minha dica de construção, beleza? Uma outra dica super simples, mas que é muito incrível também, que nós podemos fazer utilizando as fogueiras do Minecraft, é o seguinte, pessoal. A gente pode vir aqui, mano, e fazer uma ponte usando aqui essas fogueiras do Minecraft, né? Então, basicamente, o que a gente faz é o seguinte: a gente pega a fogueira e vai colocando aqui, ó, uma fogueira na frente da outra, coloca aqui e pum, tchacabral, ok. Agora o que a gente faz é o seguinte, galera, a gente pega aqui essa splash, essa poção splash de água, né? Pegamos também uma cerca, vamos pegar essa cerca aqui e a gente pega também as portinhas da cerca, beleza. Vamos pegar mais um balde d'água aqui, mano, pra poder aumentar, é porque aqui ficou melhor do que o outro lado, vai, coloca aqui assim, beleza. E agora é o seguinte, aqui ó, a gente pega essa poção de água e vai tacando aqui, ó. Taca, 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 taca. Beleza, tacamos tudo aqui. Agora aqui nos lados a gente coloca essa base da cerca. E agora aqui no meio a gente vem e coloca, galera, o seguinte, mano. A gente clica aqui, ó, e coloca essa portinha da cerca. Beleza, coloquei a primeira aqui e vamos colocando as outras. Galera, olha só, a gente vai, ó, coloca aqui embaixo. Coloca um em cima e quebra de baixo. Coloca embaixo, coloca em cima, quebra de baixo. Olha que incrível que fica. Fica um aspecto muito, muito top mesmo. Igualzinho de uma ponte mesmo, né, galera? Então, ó, coloca aqui. Quebra embaixo. Eita, coloquei errado. Não, quebra, coloca aqui. Aí. Boa, galera, podemos quebrar aqui. E podemos quebrar aqui. E pum, tchacavral. Olha que top que fica
essa ponte, galera. Fica muito maneira, você pode fazer ali na sua casa, no seu mundo, para poder decorar. Vai ficar muito incrível mesmo o seu mundo do Minecraft com uma ponte desse estilo aqui. Bom, pessoal, é o seguinte, no vídeo de hoje, então, eu dei várias dicas de construções que vocês podem fazer utilizando aí as fogueiras do Minecraft. Se você gostou e quer mais vídeos assim, não esquece de clicar no gostei, se inscrever no meu canal e até mais!